Chegada em Esporte, belezeira? Estamos aqui hoje para a grande final do Campeonato Municipal que viemos aí cobrindo aí ao longo da competição, né? Hoje é o dia da grande final entre Meninos da Vila e Salão FC. Nesse momento está ocorrendo agora a disputa do terceiro lugar, acabei chegando agora, né? Não peguei o jogo inteiro, vou pegar aí o segundo tempo, final do segundo tempo. E depois a gente vai cobrir tudo aí, bastidores, o jogo, pós-jogo, tudo dessa grande final do nosso municipal. Então vem comigo para a gente conferir. Vamos lá!
Ele já ia de tudo, é lateral, é zagueiro. Pode jogar. É, 5 minutos faltando só, precisa mais 9. Aí ele vai que nem ele vai que nem ele fez aquele jogo ali. Não, não dá, vai tá confundindo lá não. Ai, ai, ai. Oxi. Vamos, Guilherme! Vamos, Guilherme!
Não gostou do que o campeonato tá deixando. Cartão vermelho direto? Não tem jeito. Tá doido, velho.
Aí pessoal, pessoal, estamos aqui com o Zuza, técnico aí do time dos meninos da Vila. É técnico mesmo? Não, sou diretor e presidente. Diretor e presidente. Ele fica ali comandando, ajudando comandada mesmo. O que você fala aí desse campeonato, como é que foi? Vocês entrou com essa expectativa de estar aqui nesse momento? Não? Foi a primeira participação? Como é que foi? Esse time nosso faz 14 meses. Sim. Era um time de moleque desacreditado que ninguém acreditava. A gente veio montando desde janeiro esse time. Pra mim, é uma honra. Porque muitos falaram que eu não sabia nada de futebol. E depois disso, esse ano é o terceiro troféu que esse time levanta. Maravilha. É o terceiro troféu. Entendeu? É uma honra pra mim. Eu sei que os meninos estão batidos, todo mundo quer ser campeão. Mas sempre um vai ser campeão. Esse ano talvez não foi o nosso, mas ano que vem a gente está chegando. Ganhou o corpo, né? Ganhou o corpo pra na próxima entrar mais forte. Mais forte. Mas parabéns, vocês foram bem demais. Eu acompanhei o campeonato aí. Vocês jogaram muito bem hoje, jogou muito bem a semifinal. E fizeram jus em estar aqui nessa final disputando, né? Isso. Eu queria chamar o Sertineiro Alcunha, vem aqui.
Cunha, vem aqui. Vem. Vai, pode chegar aí, menino. Pode chegar. Vai lá. É os meninos aí, pode dar uma palavra aí, a gente tá filmando aí, ó. Pode falar, menino. Fica à vontade. Pode falar, é a oportunidade de vocês falarem. Esse aqui é o craque do time, jogou muita bola, viu? Parabéns. Pode falar, tio. Pode falar. Não, não vou falar nada, não. Vai. Esse menino aqui, ó, é um menino importante nesse time. Todo mundo queria ele. Só que ele fechou com a amizade e hoje ele errou o pênalti, mas ele sabe que tá com nós. Valeu? Jogou muita bola o campeonato inteiro, né, Zé? Isso, pra mim ele é o craque do campeonato. É, eu também, eu concordo, jogou muita bola. Parabéns, viu? Parabéns, jogou demais. Faz parte, rapidamente acontece, mas o importante é que o time chegou e você ajudou esse time a chegar lá. Não é verdade? Parabéns aí, viu, gente? Valeu, obrigado, Marcelo. E ano que vem a gente tá junto aí de novo, se Deus quiser. Curte a página aí, gente, a gente vai postar. Isso aí, gente, não deixa não, curte lá. Beleza? Valeu, Zuz, um abração, tudo de bom. Aí do time que foi campeão, né, do campeonato municipal que a gente vem cobrindo aí desde o início. E eu queria aqui parabenizar, né, todos eles. Parabéns, Gerson. Obrigado. Parabéns, Guizão. Parabéns, Teta. Obrigado. E mais um título, é o primeiro ou não? Como é que funciona? É o primeiro. É o primeiro título? Primeiro nosso. É o primeiro. Inédito. Título inédito. Título inédito. É, marcou o nome na história, né? Graças a Deus. O campeonato municipal aqui é um campeonato que o pessoal, né, almeja bastante, né? Mas um logo outro ia chegar a nossa vez. É, mas tinha que chegar, né? Tinha que chegar, é o terceiro ano, a gente sempre vem batendo na trave, semifinal, quarta de final. Sim. E esse ano a gente chegou a adversário muito forte aí, não vai desmerecendo ninguém, não. Sim. A gente chegou a adversário como o Blau, como o Bardujosa, que é o grande time do Sapo. Uh-huh. E hoje pegamos o time dos meninos da Vila aí na final, uma final muito difícil. A gente ganhou de 1-0 aí, um jogo truncado. Sim. E graças a Deus a gente saiu com o troféu aí. Acabou saindo com o resultado, né? Graças a Deus. É isso aí, os meninos ali também jogaram muito bem também. Campeão! É campeão! É campeão! É campeão!
você me bateu uma vez, você me bateu duas. A terceira não teve jeito, você caiu. E aqui, ó, a taça. Ô, bebê, atrás, a taça atrás. Aqui, ó. Segura. Alô! Parabéns, viu, gente? Agora aí acabou aí o campeonato, vocês vão disputar mais alguma coisa assim? Não, esse ano agora é férias, vai fazer o planejamento que vem. Planejamento 2023. É, agora, agora a gente vai fazer só o planejamento, só o ano que vem agora. Esse ano, da agora pra frente é férias. Fechou então, parabéns mais uma vez, viu? Tudo de bom. Com Deus. Falou. Tchau, tchau. Um abraço, galera. Isso aí, se inscreva no canal e curta lá. Um abração.